Palpação auscultatória perceptiva, PAP, PAP. Você sabe o que é? Fica até o final desse vídeo que eu vou lhe mostrar. Olá, aqui é o Dr. Fábio Bastos, osteopata. Estou aqui mais uma vez para falar um pouco mais sobre o que é a palpação auscultatória perceptiva. É através dela, é através dessa técnica de avaliação que nós conseguimos sentir o sistema linfático. A partir disso, avaliando o sistema linfático, nós conseguimos sentir principalmente a sua profundidade, a sua direção. A profundidade, nós conseguimos identificar esse ritmo linfático mais superficial, se ele está mais profundo ou se ele está mais visceral. Já a sua direção, nós conseguimos identificar se esse líquido linfático, se esse fluxo linfático, ele está parado, ele está congesto, ele está com uma estase, ou se esse fluxo está indo para uma rota fisiológica ou para uma rota não fisiológica. Logo, é de fundamental importância identificar através da palpação auscultatória perceptiva, que é só através dela que nós conseguimos realizar técnicas precisas e avançadas sobre o sistema linfático. Se você gostou desse vídeo, se inscreva no nosso canal, dê um like, clica no sino aqui embaixo que eu vou te avisar a todo momento que eu lançar um novo vídeo. Não deixe de nos seguir nas redes sociais e acesse também www.drfabiobastos.com.br. Sucesso em suas escolhas, um abraço e até o próximo vídeo.